Hello, galerinha! How are you doing today? A professora Andra espera que tá tudo good, tudo amazing. Vocês lembram que nós estávamos aprendendo sobre os Friends? Então hoje nós vamos ver a nossa última história sobre os Friends. E é com o nosso amigo Pete the Cat. A nossa história é Pete the Cat and the New Guy, mas é uma adaptação do livro, ok? O que será que vai acontecer? Eu acho que vai ser muito legal. Era Sunday, ok? Era domingo. E o Pete e os friends dele tinham ido pra lá pra casa dele pra play, pra tocar alguns instrumentos, que nem uma banda. E de repente, eles escutaram um barulho. Eles pediram pra Owl, essa daqui, Owl, a coruja. Sabe por que eles pediram pra ela? Porque ela enxerga muito bem. E ela falou que a única coisa que ela via era um hat e shoes. O que será que era? Quem será que era? O Pete foi lá ver, né? Ele esperava muito que fosse um new friend pra ele, um novo amigo. Eu acho que eles vão se tornar bons amigos, galera. O Pete pegou o skate dele e ficou lá um tempão esperando. Ele estava quase cansado quando finalmente ele conseguiu conhecer the new guy, o novo vizinho, o novo amigo. Ai, tomara que eles gostem um do outro. O Pete falou: "Eu nunca conheci ninguém assim como tu." O Pete até disse pra ele que ele parecia com um duck e um beaver. Será que ele parecia com um pato e com um castor? Olhem bem pro amigo do Pete. Ele é bem diferente, né? E o Pete, o novo amigo do Pete falou que o nome dele era Gus. E ele era um platypus, é um ornitorrinco. Can you say that? Primeiro tenta dizer platypus e depois ornitorrinco. O Pete até disse: "You're not like me and I'm not like you." A gente não é igual, mas eu acho que a gente pode ser grandes friends. Na terça-feira, on Tuesday, o Pete e o Gus, eles foram caminhar. Yes, they went to walk. E sabe quem que apareceu? The squirrel, o esquilo. He was playing in the tree, ele estava brincando na árvore. Vocês já subiram em alguma árvore alguma vez? O Gus e o Pete iam tentar para ver se o Gus conseguia. Mas ele não conseguia, galera. Ele achava muito alto. E ele ficava triste porque ele queria. Mas ele precisava achar alguma coisa que eles pudessem brincar juntos. Na quarta-feira, eles foram lá com o Grumpy Toad. Lá com o amigo sapo do Pete. Pra tentar, you know, jump. Olha lá, o Pete tava jumping over the Toad. E Toad was jumping over Pete. Mas nem pular. Gus ele não conseguia. Ele achava too high. Ele achava too hard for him. Era muito difícil. E o Pete falou: "Não fica triste. Don't be sad. There's something everyone can do." Tem alguma coisa que todos nós vamos poder fazer e brincar juntos. Eles foram lá com o octopus. Sim, vocês já viram alguém fazendo malabarismo, equilibrando as bolinhas todas juntas? E o Gus tentou fazer, mas ele também não conseguiu fazer isso. Na sexta-feira, ele já estava bem triste, porque ele não conseguia fazer nada que os novos amigos dele faziam. E ele queria muito achar uma coisa que eles pudessem brincar junto. Aí um dia, sabe quando? Saturday, no sábado, o Pete estava pensando: "Eu queria muito que o Gus pudesse brincar com a gente. Eu não queria que ele ficasse triste." Sabe o que o Pete começou a escutar? Ele começou a escutar uns barulhos que estavam vindo lá de dentro da casa do Gus. Parecia legal. Galera, olha o que ele estava fazendo. O Gus estava playing the drums. Ele can play the drums. Qual é o barulho da bateria? Vocês conseguem imitar? Eu acho que a bateria do Gus era like tum, tum, tap, tum, tum, tap.
Look, he joined to the band. Ele se juntou à banda. Vocês lembram que o Peter tinha uma banda lá no início? This is so nice, guys. Ele achou alguma coisa, o Gus achou alguma coisa que ele podia se divertir with everybody, com todo mundo. That's amazing. Tem alguma coisa que todos os seus amigos gostam de brincar juntos? Tell me, I wanna know. Essa foi a nossa story. Professora, espero que você esteja se divertindo bastante em casa com as famílias e talvez com os friends. I love you so much and I miss you. Eu quero ver qual vai ser a nossa atividade da próxima aula. I think you're going to like it. Bye, bye.